Duda. Vai ver minha irmã. É? Ela tá se arrumando, eu acho. Ah, eu também. A gente tá em uma igreja. Oi. Galera. Pode falar. Ô, galera. Tô gravando. A nossa prima Duda tá ali... Ali se trocando, não sei. Não sei, ela tá se arrumando. Ela tá se arrumando, fazendo isso aí. Coisa, comendo um pouco. Então, água, não, mas ela vai ter que... Ela vai ter que tomar álcool com pão. Álcool com pão. Álcool. Ela falou pra mim. Meu Deus. Mas galera, então a gente vai esperar. Eu não sei o que, que a gente vai fazer pra esperar. Então, um beijo até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Ah, espero vocês verem, hein? Tchau. Vai ter um cortezinho rápido, mas aí a gente já volta. Thank you.
Olha aqui, olha aqui. Já tá ouvindo. Eu tô voltando.
Valeu.